Através de um mapa online, moradores de arama ou de qualquer parte do mundo pode acompanhar as obras públicas, aquisições e contratação de empresas realizadas pela prefeitura a partir de 2017. Com isso, é possível verificar de forma simples e rápida as construções, reformas de prédios e obras, estradas, pavimentação e recap asfáltica, e implantação de redes pluviais, iluminação pública, aquisição de veículos e contratação de empresas por parte do município. O projeto Está inédito no Paraná e a Prefeitura de Umarama se torna pioneira nesse sistema, que foi desenvolvido pela Controladoria Interna da Prefeitura. A gente teve essa ideia depois de ter visto isso no mapa do Tribunal. O Tribunal começou, o Tribunal de Contas do Estado, a divulgar todas as obras, do, todas as fiscalizações que eles faziam no Estado, por região, lugar que eles iam e qual área que eles atuavam. Adiante disso, nós, da Controladoria, com o objetivo de dar mais transparência para a população de todos os investimentos da cidade, nós criamos então esse mapa interativo disponibilizando todas as obras e investimentos que o município está fazendo, conjuntamente com as secretarias do município. A Controladoria Interna Municipal iniciou o projeto no ano passado, quando passou a alimentar o mapa de investimentos realizados pelo poder público tanto na sede quanto nos distritos, pontuando e detalhando os investimentos exatamente nas coordenadas onde eles foram realizados, uma ferramenta de controle para a sociedade, acessível a qualquer dispositivo ligado à internet. Funciona assim. Hoje nós temos uma regulamentação interna, todas as secretarias passam para a gente a informação. Então, depois de criado esse mapa, a controladoria interna do município só tem a responsabilidade de alimentar. Então, quem fornece as informações é as secretarias de origem. A partir do momento que é formalizado o contrato da obra ou da aquisição do investimento, podendo ser bens e direitos, assinou o contrato, aí eles mandam para a gente todos os dados da obra e a gente coloca o mesmo na internet para ficar acessível a toda a população, juntamente com tendo o objetivo de dar mais transparência e eles ajudarem na fiscalização desses investimentos. O mapa da controladoria interna do município Inspirado no mapa interativo do Tribunal de Contas do Paraná, tem um link direto no site da Prefeitura, que é o www.umorama.pr.gov.br. Hoje nós temos a facilidade de ter o mapa, o, o site da prefeitura muito interativo, um site novo, o né, pessoal da imprensa, nota 10 aí nessa divulgação. Então, é só entrar no site da prefeitura, vai ter um ícone lá, mapa. Chegando nesse mapa, você vai ter acesso a todas as informações. Mapa dos investimentos da cidade. A iniciativa equipara as informações de moramas apuradas em auditorias e fiscalizações realizadas pelo TCE nos municípios entre 2016 e 2018 e serve com uma funcionalidade ímpar para jurisdicionado nas consultas dos principais assuntos abordados no Plano Anual de Fiscalização. A ferramenta possui filtros de consulta que facilitam as buscas e permitem o acompanhamento dos respectivos investimentos em tempo real. Um dos principais objetivos foi justamente isso, é, a população não sabe onde está sendo feito o investimento e com esse mapa interativo eles vão ter acesso a todas as áreas da cidade, até mesmo na sua região, no seu bairro, se teve algum investimento e poder fiscalizar a administração pública contribuindo para mesmo. Então o que, que acontece? Ele vai acessar lá, lá vai ter os dados do valor da obra, número do contrato, que tipo de aquisição que foi, tudo detalhado e separado por ícones de fase. é um mapa bem interativo mesmo, bem tranquilo de ser acessado.